Esse é o primeiro vídeo de vários que iremos fazer a partir de agora no nosso canal, dando dicas toda semana de acessórios automotivos, LED, som, acessórios para picape, tudo de acessório para carro. Nós iremos estar dando dicas semanais e também abrindo espaço para que você possa tirar suas dúvidas. Estaremos no possível respondendo aquilo que você tiver dúvida, para te ajudar a escolher o melhor acessório para o seu carro. Hoje nós vamos estar falando sobre caixas de grave. O pessoal gosta muito de grave, mas assim, para colocar um grave no carro, você tem que fazer uma série de procedimentos. Tem que colocar um som no seu carro, um aparelho melhor, com a saída mais forte, passar fiação, colocar um modo, fazer caixa de madeira, uma série de procedimentos que muitas vezes hoje você não quer mexer no seu carro desse jeito. E essas duas caixinhas aqui, ó, é a solução para aquele que gosta desse tipo de grave. Que é as caixinhas compactas e amplificadas. Olha só que maravilha. Já vem uma caixinha compacta já para limpagem que vai te dar um grave muito bom. Essa aqui é a trapézio e essa daqui, ó, é para picape. A picape não cabe essa daqui, ó, que é mais larga, tem a slim para colocar na sua picape, que vai te dar o mesmo grave dessa daqui. Você vai colocar essa. Então, você não vai mexer com nada na originalidade do seu carro. Vai ligar ela no seu aparelho original, com seus alto-falantes originais, e você vai ter aquele grave gostoso para você ouvir sua música interna, certo? E querendo melhorar um pouquinho mais, é só colocar um parzinho de Twitter. Esse aqui, ó, você vai ter um grave muito bom e um agudo para ajudar. Porque muitas vezes você coloca um grave, falta um pouquinho de agudo. Aí você coloca o quê? Um Twitterzinho melhor para te dar o agudo, certo? Olha, e fica maravilhoso. Vou te mostrar aqui no carro aqui, ó, já instalado, para você ver como é que fica. Vem cá, Alessandro, abre o seu carro aqui para mostrar aqui essa caixinha instalada. Quanto que ela ficou? Isso aqui é uma crepa, gente, olha só. Ocupa nada do porta-malas, olha só. Que maravilha. Olha o tamanho. E outra coisa, se você achou que já está atrapalhando, você vem cá e desconecta aqui, ó. Desconectou, tirou, seu porta-malas ficou prontinho, beleza? Galera, é isso aí. Qualquer dúvida, só colocar aí na observação aí, perguntar que a gente no bem de possível te responder, beleza? Aguarde o próximo vídeo, estaremos mostrando mais dicas para vocês aí. Obrigado.